mãe é muita desgraça, a menina ainda é uma jovem, eu já não sou nenhuma jovem. Sabe que já tenho eu? Tenho os tempos. Mas as pessoas não querem acreditar. Na altura já há 60 anos, e olha o que ela bem dizia, e é verdade que é... De alguma forma, eu acho que é um bocado ridículo, uma vez que muitos dos grandes focos de contágio estão nas escolas e nas faculdades. Nós temos o exemplo ali da nossa faculdade, que já tem 3 ou 4 turmas em casa, incluindo professores, e continuamos com a história de que não, as escolas têm que ficar abertas porque traz mais prejuízo para o país do que propriamente saúde para as pessoas. Isso é normal, porque as pessoas não estão a cumprir. Porque se as pessoas estivessem a cumprir, isso não aconteceria de novo. Porque o governo falou, alertou muita gente, que é para tomar cuidado, fazer mais atenção no Natal, no Ano Novo, mas as pessoas não cumpriram. E está aqui consequência. Ao ponto em que chegamos, não havia outra forma, eu acho que não há outra forma, a não ser voltar atrás em tudo o que nós já tínhamos conseguido dinamizar novamente, porque está a pressão sobre os hospitais e sobre o serviço de saúde está brutal.